tive que vir aqui embaixo, eu desmontei pra ver o que é que poderia ter de errado aqui embaixo. Dá uma conferida visual, né? Que é audível, que era o barulho que tá fazendo, eu não ouvi aqui. Quando eu desmontei, ó, dentro dessa caixinha aqui, ó, que é essa caixinha que faz proteção dessa frente aqui, ó, encontrei um pedacinho de osso. Algum troço, talvez rato, trouxe um pedaço de osso pra cá, ó. Quebrou um acero dele já. Tem um pedacinho maior. E esse pedaço maior raspou de alguma coisa. Tá vendo? Tá bem queimadozinho aqui. E eu acredito que fosse isso aqui que tava fazendo o barulho, ó. E essa poliazinha aqui, ó, a lateral dela como tá rapada, que nem ruída, tá vendo? Ó. Isso aqui é bem rentezinho, que nem esse outro lado aqui, ó. O vídeo, ó, tá vendo que aqui é bem rentezinho de quina, tá vendo? E esse lado tá tirado as quinas todinha, ó. Que nem alguma coisa raspou, roeu ela. Tá vendo? Tem até amassadinha aqui, ó. Ó. Certamente esse negócio, alguma coisa trouxe, rato, não sei, ó. Até meladinha de óleo um pouquinho. Trouxe isso pra cá pra dentro, ou levou pra algum canto ali da parte de cima. E caiu aqui pra dentro, que esse bichinho trabalha mesmo assim aqui dentro. Esse vídeo aqui.